Não é verdade? E se você curte um friozinho bom, gostoso, aproveite a estação aqui no Rio de Janeiro. Às 7h03, contando sempre com seu carinho, com a sua audiência, com a sua interatividade, através dos nossos canais de comunicação. O 3386-1400, o tradicional telefone da Rádio Rio de Janeiro, para você opinar, para você participar. Eu sempre lembro aqui que se você não tem smartphone, se você não tem acesso à rede mundial de computadores, não tem problema não. Você pode e deve participar de toda a programação da Rádio Rio de Janeiro pelo 3386-1400. Ou se você já tem smartphone, se você tem internet em casa, claro, pode interagir com a gente através do WhatsApp da emissora da Fraternidade, o 984867633, vou repetir, 984867633, tá certo? É o WhatsApp da emissora da Fraternidade. E a partir de agora você também poderá interagir com a gente aqui na live da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook. Já estamos ao vivo na live, repito, da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook, onde você também poderá enviar a sua mensagem. Daqui a pouquinho, de 15 em 15 minutos, nesta primeira hora aqui do Manhã na Rio, de 15 em 15 minutos, todas as atualizações do trânsito nesta manhã de chuva. Muita atenção aí para você que está no trânsito, se você está dirigindo, atento ou atenta. As pistas estão escorregadias nesta manhã chuvosa, repito, de sexta-feira. Todas as atualizações do trânsito com o nosso jornalismo. Testando sempre os seus conhecimentos, daqui a pouquinho mais uma pesquisa espírita. Você irá responder por todos esses canais de comunicação que estamos disponibilizando para você. Ainda contando com a sua participação através dos nossos canais de comunicação, tem a melhor de três. Você vota no seu artista preferido, na sua música preferida, porque você em casa é quem decide. Você é quem escolhe o seu artista, a sua música preferida. Nos quadros Viva Melhor e Momento Espírita, sempre aquela pausa para a reflexão da vida, é sempre muito bom, sempre muito importante. Você tem esses dois momentos para fazer essa reflexão da vida aqui no Manhã na Rio. Tem entrevistas sempre curiosas, interessantes e importantes para todos nós aqui no Manhã na Rio. Deixa eu dar um abraço também especial para você que está fora do Brasil, nos assistindo pelo Rádio Rio de Janeiro.am.br ou pela live da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook. O nosso abraço, o nosso carinho, o nosso bom dia, mesmo que o seu fuso horário seja diferente do nosso, tá bom? 7h07. Rádio Rio de Janeiro no ar, é super astral e bom humor. Já é. É a rádio que me faz companhia, no meu dia a dia, é sensacional. Rádio Rio de Janeiro é um show, construindo um mundo melhor. Levando alegria pro seu coração, no pique da emoção. Rádio Rio de Janeiro é um show, construindo. Abraço também, dou aquele abraço também a toda a nossa equipe que comigo faz o Manhã na Rio, na assistência de estúdio, a querida Cíntia Mendes, atendendo você com muito carinho no 3386-1400, a querida Leila Quintanilha, e aqui na mesa de áudio, o grande maestro Fabrício Ferreira, o nosso Fafê. Bom dia! Bom dia! E bom dia a toda a família da Rádio Rio de Janeiro, a todos os funcionários da emissora da Fraternidade. 7h08. Manhã na Rio. Neste 15 de junho, parabenizamos o ex-goleiro Oliver Kahn, o cantor e compositor Demi Rousseau,
o baixista, pianista e cantor da banda Roupa Nova, Nando, o ator James Belushi, o cantor Ralph, que faz dupla com Christian, a atriz Helen Hunt. Seria aniversário do ator Rubem Aguirre, o professor Girafales, do famoso seriado Chaves. E desencarnaram no dia como hoje o guitarrista e músico de jazz Wes Montgomery e a cantora Ella Fitzgerald. E hoje é Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa e Dia do Paleontólogo. 7/9. Pesquisa Espírita. Muito bem, mais uma Pesquisa Espírita está no ar, sempre testando os seus conhecimentos e de acordo com o Livro dos Espíritos e a pergunta de número 207, frequentemente os pais transmitem aos filhos a igualdade física, transmitirão também alguma igualdade moral, sim ou não? Atenção, hein? De acordo com o Livro dos Espíritos e a pergunta de número 207, frequentemente os pais transmitem aos filhos a igualdade física, transmitem também alguma igualdade moral? Sim ou não? 3386-1400-98486-7633 ou, se preferir, aqui na live da transmissão da rádio, da página da Rádio Rio de Janeiro, no Facebook, você também poderá responder e opinar. 7/10. Melhor de três. Votando no seu artista preferido, na sua música preferida, a número 1 de hoje, qual é, Fafê? Dinheiro na mão é vendaval, é vendaval, na vida de um sonhador. De um sonhador. Do Paulinho da Viola com o próprio Pecado Capital. E cai da cama com toda a ilusão que sonhou. Melhor de três. 7/11. A número 2 é essa. Se você quiser alguém. Do Flávio Venturini, Renato Russo, mais uma vez, Renato Russo. Melhor de três. E a número 3 é essa. Com Sir Paul McCartney, No More Lonely Nights. Então, você em casa é quem decide, votando através de todos os nossos canais de comunicação. A número 1, Pecado Capital, Paulinho da Viola. A número 2, mais uma vez, Renato Russo. A número 3, No More Lonely Nights, com Sir Paul McCartney. 7/12. Manhã na Rio, sucesso musical. Abrindo a parte musical de todas as sextas-feiras, o Rei Roberto Carlos. Música nova, lançada esta semana, hein, gente? Regresso do Roberto Carlos. Com ele, o Rei. E aunque me haya alejado, nunca estuve ausente. Sé que has esperado, no te vas de mi mente. Recorrimos los años, sabiendo en silencio que yo volvería. Regreso a tu puerta, mi amor. Vuelvo al amor que espero. Traigo este abrazo guardado de toda la vida. Regreso a los días, amor, que compartimos tú y yo. Calles, lugares que cuentan historias vividas.
foi regresso a tus braços, amor. Yo no he sido perfecto, cometí mis errores, pero tuve un acierto, encontrarte en mis noches. Y aunque el tiempo ha pasado, entendí de repente que vivimos confiando, sabiendo en silencio que yo volvería. Regreso a tu puerta, mi amor, vuelvo al amor que espero. Traigo este abrazo guardado de toda la vida. Regreso a los días, amor, que compartimos tú y yo. Calles, lugares que cuentan historias vividas. Hoy regreso a tus brazos, amor. Regreso a tu puerta, regreso a tus días, amor. Un viaje de vuelta al amor que nos unió. Este amor que te espera, que esta vez no se pierda. Regresa este sueño de un amor eterno guardado en el corazón. Regreso a tu puerta, mi amor, vuelvo al amor que espero. Traigo este abrazo guardado de toda la vida. Regreso a los días, amor, que compartimos tú y yo. Calles, lugares que cuentan historias vividas. Hoy regreso a tus brazos, amor. Felicidade, alegria, cultura, boa música, conteúdo e informação. Rádio Rio de Janeiro, a rádio que toda a família pode ouvir. Manhã na Rio. Rádio Rio de Janeiro, 24 horas com você. A Casa das Artes de Cordovil apresenta Depois do Fim, o espetáculo. Peça teatral inspirada nas obras de Allan Kardec e de Chico Xavier. A peça aborda os conflitos de um espírito recém-desencarnado que não se dá conta de sua nova condição devido ao seu ceticismo. Apresentações aos sábados e domingos, até o dia 17 de junho, às 17 horas. Teatro Gláucio Gil, Praça Cardeal Arco Verde, sem número, Copacabana. Informações sobre ingressos e promoções pelo telefone 964506425, 964506425. Não perca a peça teatral Depois do Fim, o espetáculo. Promoção Globo Teatro. Se você ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ligue para o telefone 21-3386-1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas nos bancos do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas www.radioriodejaneiro.am.br. Muito obrigado. Manhã na Rio. Você que é empresário, pequeno ou grande porte, diretor comercial ou gerente de mídias de sua agência de publicidade,
Coloque a Rádio Rio de Janeiro 1400 AM na sua programação de anúncios. Os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro são formadores de opinião e podem fazer a diferença na divulgação e consumo dos seus produtos. Entre em contato pelo telefone DDD 21-3386-1404 ou pelo e-mail marketing@radioriodejaneiro.am.br. Estamos esperando por vocês. Olá, seja bem-vinda. Para ser aprovada aqui no teste de elenco, você precisa representar uma pessoa que tem voz ativa na política. Vamos lá? Ação! Democracia se faz com a participação de todos e todas. Corta! Aprovadíssima! Próximo? Jovens que elegem e são eleitos ajudam a renovar o país. Aprovados! Estão todos aprovados! Todos têm um papel fundamental na luta pelos seus direitos. Seja quem for e como for, ninguém te representa tão bem quanto você. Tenha voz ativa na política. Justiça Eleitoral. Vem pra urna. Toda quarta-feira, às 14h, acompanhe o programa Vozes da Casa de Francisco Acolhimento, levada ao ar pela instituição espírita que presta um serviço de hóspice e atua em parceria com o Instituto Nacional do Câncer, INCA. É destinada à hospedagem e amparo de pacientes oncológicos em cuidados paliativos, sem possibilidade de cura física. A apresentação de Eduardo Sutini. Rádio Rio de Janeiro, bom dia. Manhã na Rio, Cláudio Ferreira, alegria do Rádio Carioca. O trânsito. Olha a hora, 7h20. Há pouco, na abertura, eu falava e alertava, né, sobre as pistas escorregadias na cidade por conta dessa chuva, dessa massa polar que está no Rio de Janeiro. Para os padrões cariocas, uma temperatura baixíssima. Daqui a pouquinho nós vamos confirmar a temperatura. Então, a chuva cai e a pista fica escorregadia e os motoristas, claro, têm que redobrar a atenção. Todas as atualizações a partir de agora com você, Adriano Dias. Bom dia. Bom dia, Cláudio Ferreira. Bom dia aos ouvintes do Manhã Rio. Por conta dessa chuva, claro, é iminente que tenha alguns acidentes, principalmente na Brasil. Teve um acidente mais cedo que segue interditando a pista sentido Zona Oeste, lá na altura de Ramos. Um acidente envolvendo três caminhões, melhor dizendo. O desvio está acontecendo pela pista lateral. E na pista sentido centro, no mesmo trecho, teve um outro acidente de caminhão que ainda interdita a pista central. Então, com esses dois acidentes, claro, a Avenida Brasil fica praticamente congestionada. Então, se você puder evitar a Brasil, é a melhor opção que você faz na manhã dessa sexta-feira. Você pode optar pela linha vermelha, você pode optar também pela Pastor Martin Luther King Jr., que segue com situações menos complicadas do que a Brasil. Lá em Cascadura, por exemplo, também tem retenções na Avenida Hernani Cardoso e na Rua Carolina Machado até a chegada ao viaduto de Cascadura. Lá na Leopoldina Rego também tem trânsito lento desde a Penha até o bairro de Ramos. No sentido Iaúma, da Pastor Martin Luther King Jr., o motorista vai encontrando retenções desde Irajá até o Engenho da Rainha. Na Avenida Brasil também teve um acidente envolvendo 5 carros no sentido centro, na altura de Cordovil. A Sete Rios está no local para orientar os motoristas e, claro, trânsito com retenções nesta região. Falando agora da situação dos transportes, tudo funciona normalmente. Nos trens, todos os ramais operam de forma sem dificuldades, melhor dizendo. No metrô, as 3 linhas funcionam sem problemas. Os 3 corredores do BRT funcionam normalmente, assim como as 2 linhas do VLT. Nos aeroportos, por conta do mau tempo na cidade, o Santos Dumont e o Tom Jobim operam com auxílios de instrumentos para as manobras de pouso e decolagens, mas até o momento não há registro de voos cancelados ou atrasados. Cláudio Ferreira. Obrigado, Adriano Dias. 7h22. Entre na onda da modernidade. 1400 AM para o Grande Rio e para o Brasil e o mundo. www.radioriodejaneiro.am.br. Utilidade pública. Bom dia, Lohane Alvim, tudo bem? Tudo ótimo, Cláudio Ferreira. A Marinha tem 3 editais, né, Lohane, para começarmos a nossa utilidade. Isso mesmo, a Marinha lançou 3 editais com 177 vagas para profissionais da área de saúde. As inscrições vão até o dia 27 de junho e o salário deve chegar a R$11 mil. As vagas são destinadas para profissionais com curso superior. As inscrições podem ser feitas no site da Marinha,
www.marinha.mil.br. Os aprovados e classificados vão fazer o curso de formação de oficiais aqui no Rio de Janeiro. Às 7h23, e o que mais, Lohane? A Câmara Municipal começou a discutir esta semana um projeto do prefeito Marcelo Crivella que legaliza puxadinhos em toda a cidade, desde que o proprietário pague uma taxa por meio de um mecanismo conhecido como mais-valia. A proposta inclui até mesmo acréscimos em imóveis que ainda estão em construção, inclusive na Zona Sul. A medida tem como principal foco tentar reforçar o caixa da prefeitura. Bom, ainda falando do prefeito Marcelo Crivella, Lohane. Finalizando a utilidade pública, foram suspensas as restrições de entrada e circulação de veículos de carga, assim como a proibição da operação de carga e descarga. O decreto assinado por Marcelo Crivella foi publicado no Diário Oficial do município e vale até o dia 13 de julho. A nova decisão do prefeito considerou os efeitos da paralisação nacional dos caminhoneiros. A medida já havia sido adotada em maio pelo período de 20 dias para garantir o restabelecimento da cidade. Muito bem, Lohane, você volta já já com novas informações do jornalismo aqui nesta primeira parte do Manhã na Rio, tá ok? Até já. Até já, 7h24. Manhã na Rio, entrevista. A impressora 3D teve origem durante a década de 80, sendo importante, por exemplo, na construção de prédios, comidas, brinquedos, além de roupas espaciais. Na medicina, esse dispositivo está criando novas possibilidades, como a criação de órgãos, tecidos e ossos. Espera-se que em um futuro próximo, não tão distante, essa nova ferramenta seja utilizada para salvar as vidas de milhares de pessoas. E para falar mais sobre este tema, vamos conversar agora com o cirurgião dentista, o Dr. Rander Avelar. Doutor Rander, bom dia, seja bem-vindo à Rádio Rio de Janeiro ou Manhã na Rio. Tudo bem com o senhor? Bom dia, Cláudio. Bom dia a todos os ouvintes. É um prazer falar aí na Manhã na Rio. Muito bem. Doutor Rander, o que é uma impressora 3D? Quais são as principais utilidades desta impressora para a nossa saúde, doutor Rander? Cláudio e todos os ouvintes, a impressora 3D é um mecanismo, um dispositivo, um equipamento que produz peças em camadas, diferente dos outros processos que produzem normalmente por desgaste. Então, é uma metodologia, uma tecnologia que tem revolucionado diversas áreas, da indústria aeroespacial à indústria para a saúde. E as grandes aplicações, ou as mais importantes na área da saúde, é a produção de próteses sob medida para o paciente, a impressão de órgãos ou réplicas de órgãos para que o médico, o dentista, possa fazer um planejamento da cirurgia. E, em especial, elas têm sido utilizadas para mudar a forma que nós somos tratados no dia a dia, no ambiente hospitalar. Então, realmente, é uma tecnologia que tem revolucionado diversas áreas, em especial a área da saúde. Muito bem. Doutor, o uso de órgãos criados por impressoras 3D já foi testada em seres humanos? E em que país ou países ocorreu esse tipo de utilização? E também com relação ao transplante de órgãos. E qual foram os resultados? Qual foi o resultado, doutor Rander? A bioimpressão é uma possibilidade que está chegando muito próxima da aplicação clínica, ou seja, o paciente precisa de um rim, de um fígado, de um coração, e ao invés de ficar numa fila aguardando o transplante, ele recebe esse órgão que foi impresso. Um dos países que estão mais desenvolvidos são os Estados Unidos da América, no qual já existe uma impressão de tecidos para teste de medicamentos. A impressão de órgãos complexos, como por exemplo um rim ou um coração, nós ainda não tivemos a possibilidade de obtê-los, mas estamos chegando muito próximos de ser uma realidade no dia a dia. Bom, hoje, algumas linhas de fármacos ou de medicamentos, ao invés de serem testadas em seres humanos ou em animais, são testadas em órgãos simplificados que foram impressos para essa finalidade.
Agora, doutor, na área específica do senhor, voltando a falar sobre a ortodontia, ela também será muito útil, né? Em que processo, por exemplo, doutor Hander? Nós temos como um exemplo muito próximo a criação de dispositivos para correção dos dentes, do alinhamento dos dentes, que podem ser obtidos por impressão de maneira muito mais precisa. A confecção de próteses sob medidas, por exemplo, da articulação temporomandibular, que é uma parte da mandíbula que articula com a base do crânio. Então, quando você abre e fecha a boca, movimenta a mandíbula, existe uma articulação. Na verdade, duas articulações são chamadas de articulação temporomandibular ou ATM. Hoje, com a possibilidade da utilização da tecnologia de impressão 3D, nós podemos fazer, Cláudio, uma prótese que seja exatamente do tamanho do paciente, ou seja, que atenda às necessidades do paciente. E aí o ouvinte poderia pensar, mas como é que era feito antes? Antes nós tínhamos próteses que tinham ou têm o tamanho P, M e G, pequeno, médio e grande. Imagine que o Hander precisa de uma prótese e ele não é nem o M nem o G, ele está no meio do caminho. O cirurgião dentista bucomaxilo ou médico teria que escolher ali uma prótese para ele e ele vai escolher talvez a que não é a mais adequada em termos de tamanho. Com a tecnologia da impressão, agora, ao invés do paciente se adaptar a essa prótese, é a prótese que se adapta ao paciente, ou seja, nós vamos fazer essa prótese da articulação exatamente com os milímetros necessários, são necessários para a reabilitação do paciente, o que torna o procedimento muito mais seguro, o que torna a recuperação do paciente mais rápida e, com isso, um resultado muito melhor para o paciente. É, doutor Hander, eu fico aqui, estou de boca aberta, literalmente, ouvindo o senhor. Eu já estou com 56 anos, claro, eu ia ao dentista quando menino e era inimaginável na década de 70, 60, chegarmos a este ponto, né? E que maravilha, né? A tecnologia, a modernidade em favor do homem, da saúde do ser humano, isso é espetacular. Essa máquina de impressão 3D, doutor Hander, ela já é feita aqui no Brasil ou apenas vem de fora? Nos Estados Unidos já é uma realidade já há muito tempo, mas e aqui no Brasil, doutor Hander? Na verdade, quando nós falamos, Cláudio, da impressão 3D, existem diversas tecnologias. Sim, sim. De impressão de filamento, resina e impressão de pós-metálicos, como, por exemplo, ligas de titânio. Então, a fabricação de impressoras no Brasil de resina e filamento já é uma realidade e elas são mais aplicadas para hobby, fazer dispositivos, experiências escolares. Já a impressão metálica, ela é utilizada já na indústria de maneira muito confiável. E no Brasil existe uma única empresa que fabrica essas impressoras que possam imprimir o pó. Um dos países que mais dominam a tecnologia da impressão é a Alemanha. A Europa, de maneira geral, tem vários fabricantes, mas a Alemanha se destaca como detentor da tecnologia de laser. Na Suécia existe uma outra tecnologia que é feixe de elétrons. Então, a impressão 3D ela é muito variável em termos de tecnologia. Infelizmente, o Brasil ele está atrasado na apropriação dessa tecnologia que está revolucionando o mundo, está revolucionando a indústria, está revolucionando a saúde. Quando eu falo atrasado, é no sentido que nós temos poucos fabricantes, nós temos poucos usuários, poucas empresas que conseguiram ter acesso a essa tecnologia, e aí vem por uma série de discussões de tributação, de custo da tecnologia, e aí a gente poderia ter uma longa discussão do porquê que a gente está realmente um passo atrás do mundo no que diz respeito à tecnologia da impressão 3D. Mas existem várias iniciativas no sentido de resgatar ou de nós possamos também participar desse grupo seleto de países que tenha utilizado isso em benefício da sociedade. Muito bem, doutor Hander. Doutor Hander, cirurgiões, dentista como o senhor já utilizam essa tecnologia, doutor? Aqui no Brasil, claro. É uma tecnologia que está
adentrando aos poucos os consultórios, e talvez o principal fator limitante da democratização do uso dessa tecnologia é o custo, sem dúvida, que impacta no atendimento do dia a dia. A gente sabe que a gente tem uma população que tem uma demanda por atendimento de saúde e odontológico em especial gigantesca, mas ao mesmo tempo não tem condições de acessar ou de pagar por esses serviços. Então, existe um gargalo aí de atenção à saúde bucal, mas já tá, é uma tecnologia que está adentrando os consultórios e cada vez de maneira mais rápida. Porque quando a gente fala na tecnologia de impressão 3D, a gente fala na odontologia digital. Quando nós falamos na odontologia digital, desde o escaneamento, hoje você pode ir a um consultório odontológico e ao invés de fazer um molde com aquelas massas de moldagem, você pode ter uma câmera que escaneia a arcada dentária e uma impressora ao lado que fabrica a prótese. Óbvio que isso é uma tecnologia de primeiro mundo, estado da arte, mas que está adentrando aos poucos no Brasil. Então, caros ouvintes, e já existe no Brasil, não está tão disseminado quanto todos nós gostaríamos, mas já existe aí algumas clínicas que conseguiram oferecer isso ao seu público. Muito bem. Conversamos com o doutor Rander Avelar, cirurgião dentista, o tema o uso das impressoras 3D na saúde. Doutor, muito grato pela boa nova que o senhor acaba de nos passar, toda esta tecnologia, e vamos torcer, né, para que a mesma se amplie para toda a população aqui, se espalhe por todo o Brasil. Bom dia e muito obrigado, viu, doutor? Eu que agradeço, Cláudio. Para mim é um prazer poder falar na Manhã na Rio, um programa aí que sempre quando eu tenho oportunidade a gente está acompanhando, em especial o seu trabalho. Muito obrigado aí. Muito obrigado, doutor. A todos. Grato mais uma vez. Muito obrigado. Manhã na Rio. O trânsito. Olha a hora, 7 horas e 35 minutos. Adriano Dias com novas atualizações do trânsito. Sim, principalmente para quem mora na zona norte da cidade, que ainda segue sendo impactada por conta do acidente que eu comentei aqui na última entrada, envolvendo alguns caminhões nas duas direções da Avenida Brasil. Isso vai afetando também os arredores. Por exemplo, o trânsito segue variando de intenso a lento lá na estrada Marechal Alencastro, no sentido Avenida Brasil, a partir da estação de Anchieta. Na Brasil, para quem vai se pegando no centro da cidade, vai encontrando retenções no trecho de Realengo, também de Irajá até Ramos e em Manguinhos. No sentido sono-oeste, retenções só de Bom Sucesso até Ramos, tudo isso, repito, por conta do acidente envolvendo 3 caminhões que eu falei mais cedo. No elevado Paulo de Fronten, o sentido Rebouças segue apresentando movimentação intensa com pontos de lentidão ao longo da via. E na ponte Rio-Niterói, o fluxo é lento para o Rio, dos acessos até a ilha de Mocanguei e também no vão central. O tempo médio de travessia está na faixa de 20 minutos. Sentido Niterói, com boas condições de trânsito, e o motorista vai levando 13 minutos para chegar à região metropolitana. Cláudio Ferreira. Muito obrigado, Adriano. 7h36. Entre na onda da modernidade. 1400 AM para o Grande Rio e para o Brasil e o mundo. www.radioriodejaneiro.am.br. Direto da redação. Lohane Alvim, justiça suspende aumento da passagem de ônibus para R$ 3,95. Pois é, Cláudio Ferreira. Aqui no Rio, né, claro. Isso. Ah. A juíza da 14ª Vara de Fazenda Pública, Neuza Regina Larsen de Alveranga Leite, suspendeu o decreto do dia 1º de junho da Prefeitura do Rio, que aumenta para o próximo domingo a passagem de ônibus na cidade do Rio para R$ 3,95. Com a decisão, o valor da tarifa permanece em R$ 3,60. A sentença da magistrada tem como base um pedido do Ministério Público do Rio, que alega que foi aplicada uma fórmula que tem como parâmetro o ano de 2015, que não está atualizada e utilizou exclusivamente as informações prestadas pelas empresas concessionárias. A magistrada exige que sejam apresentados estudos que comprovam que, de fato, o valor da nova tarifa exclui dos cálculos qualquer valor adicional para serviços ainda não implementados, como o caso do ar-condicionado, além da exclusão do cálculo de um adicional de 20 centavos de um decreto de 2014 que foi derrubado ano passado e chegou a fazer a passagem cair
para R$3,40. Lohane Alvim para o Manhã na Rio. E segue a novela, 7h38. Obrigado, Lohane. Deixa eu agradecer aqui aos ouvintes que estão nos acompanhando também na live da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook. A Marianela, a Amênia Leonardi, a Clailda Vieira, tá dando bom dia, queridos, ela tá votando da música número 1, que Deus abençoe a todos, obrigado, Cleilda, a Maria Lúcia Ferreira Egito, bom dia, povo querido, obrigado por tudo, obrigado a você, querida Maria Lúcia, pelo seu amor com a Rádio Rio de Janeiro, o Henrique Miranda também dando bom dia, a Maria Lúcia Ferreira, olá, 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 Maria, a Maria da Glória também tá dando parabéns pela programação. Quem mais? A Sueli Franco, boa sexta-feira para você também, Sueli. O João, olá, bom dia. A querida Márcia Soria, obrigado, querida Márcia. Bom dia, Cláudio, direto de Jacarezinho, no Paraná. E tá um frio aí, se aqui no Rio tá frio, imagina aí em Jacarezinho, no Paraná. O Edson Luiz Ferreira tá rindo aqui, obrigado pelo carinho, pela alegria. A Marisa Tebaldi, dando bom dia. A minha amiga Puca Paiva Pinheiro, hello, bom dia, hello, hello, Puca, good morning. A Lu Freitas, a resposta da pesquisa é sim, ela escolhe a música número 3. O Jairo Silva, bom dia, estamos ligados, Jairo do IAPI, na Penha, obrigado, querido. O Marco Ver, dando bom dia. O Edson Luiz Ferreira, olá. A Deisiana, querida amiga Deisiana, de Realengo, bom dia, família. Rádio Rio de Janeiro, estou saindo de plantão e passo para desejar um excelente programa e um ótimo fim de semana para todos. Deixa eu ver, tem mais mensagem. Ela disse que a Vânia, amei o programa de hoje, o Música e Mensagem. Alô, alô, Realengo, alô, alô, Deisiana, obrigado, Deisiana, pelo seu carinho. Já a gente registra mais aqui e o WhatsApp também, as mensagens que chegam pelo 984-867-633, 740. Manhã na Rio. Cidade maravilhosa, ouve a Rádio Rio de Janeiro. Construindo um mundo melhor, 1400 AM, a emissora da fraternidade. Mande sua mensagem de voz ou texto para a Rádio Rio de Janeiro, passando as informações do local onde o trânsito está complicado. Você poderá colaborar ajudando o próximo. Nosso WhatsApp 984-867-633. 984-867-633. Se você ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ligue para o telefone 21-3386-1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas nos bancos do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas www.radioriodejaneiro.am.br. Muito obrigado. Manhã na Rio. O Brasil terá, pela primeira vez, uma base nacional comum curricular. O documento é democrático e respeita as diferenças. Todos os estudantes terão os mesmos direitos de aprendizagem. Vale para o estudante do Piauí? Claro! E para alunos de Santa Catarina? Vale para todos os alunos do país. E se a base da educação é a mesma, as oportunidades também serão. Saiba mais em basenacionalcomum.mec.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal. Ordem e Progresso. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0 operadora 21 3386 1422 ou envie mensagem para o e-mail
clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de junho. Fatalismo, comportamento e vida. Limites da paciência. Você já pensou sobre isso? Mais amor e menos armas. E nos passos do mestre. Entrevista com Severino Celestino, professor de ensino superior e pesquisador de hebraico e religiões. Estas e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505, de segunda a sexta, ou pelo site correioespirita.org.br. Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM, a emissora da fraternidade. Manhã na Rio. Janeiro, tempo e temperatura. Muito bem, olha a hora, 7 horas e 44 minutos. A previsão do tempo para o Rio de Janeiro hoje é de céu nublado com chuva durante o dia e à noite. Aqui na capital a máxima não vai passar dos 20 graus, é isso mesmo que você está ouvindo. Não passará dos 20 graus e a mínima dos 15. Em Saquarema, a temperatura fica entre uma máxima de 23 e a mínima de 19. Já em Petrópolis, aqui na região serrana, claro, sempre mais fria, a máxima não vai passar dos 19 e a mínima dos 13. E neste momento, aqui na Ilha do Governador, 19 graus. Rádio Rio de Janeiro. Tempo de recordar. E hoje encerramos o quadro Tempo de Recordar em homenagem ao cantor Erasmo Carlos. Em 2007, o Tremendão compôs a faixa de abertura de Só Nós, o segundo disco solo da vocalista do Kid Abelha, Paula Toller. É, no dia 5 de junho de 2009, no dia em que completou 68 anos, Erasmo lançou o álbum Rock and Roll, uma homenagem ao gênero que mais o influenciou, com 12 composições próprias, sendo 7 em parceria com artistas como Nando Reis, Nelson Mota, Chico Amaral, Liminha e Patrícia Travassos. Destaque também para Olhar de Manga, no qual Erasmo Carlos cita nomes de 52 personalidades femininas, sendo reais ou fictícias. A canção é inspirada nas expressões faciais usadas nos quadrinhos japoneses. No mesmo ano, o Tremendão publicou a autobiografia Minha Fama de Mal. Em 2010, Erasmo compôs em parceria com Eduardo Lages e Paulo Sérgio Valle um samba-enredo para a Escola de Samba Beija-Flor de Nilópolis, que anunciou Roberto Carlos como tema para o Carnaval Carioca de 2011. Mas um enredo composto por ele não passou nas eliminatórias. A canção escolhida foi A Simplicidade de um Rei, que tem como um dos coautores Júnior Beija-Flor, filho do intérprete da agremiação Neguinho da Beija-Flor. Em 2013, a faixa Além do Horizonte foi tema da novela homônima das 7, também da Rede Globo. Em 2014, foi lançado o álbum Gigante Gentil, o terceiro disco consecutivo só com músicas inéditas. Essa obra, inclusive, venceu o Grammy Latino de melhor álbum de rock brasileiro. E agora vamos ouvir a canção É Preciso Saber Viver, na voz marcante de Erasmo Carlos, o nosso Tremendão, fechando assim o Tempo de Recordar desta semana, aqui no Manhã na Rio, 7h47. Quem espera que a vida seja feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. Viver. Toda pedra no caminho
você deve retirar. Uma flor que tem espinhos, você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver. Preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você deve retirar. Numa flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. Trânsito. Faltando 10 minutos para as 8 da manhã, Adriano Dias. Pois bem, Cláudio Ferreira, agora indo para a zona sul da cidade, tem um carro enguiçado interditando agora a segunda galeria do túnel Rebouças, no sentido Rio Comprido. E claro, há retenções ao longo da via e vai afetando também o trânsito na Lagoa Rodrigo de Freitas. Ainda na zona sul, na Epitácio Pessoa, mais exatamente, um capotamento envolvendo um carro interdita uma faixa no sentido Ipanema, na altura da curva do Calombo. A Sete Rios está no local e há retenções nesse trecho. No viaduto 31 de março e também no túnel Santa Bárbara, o trânsito é lento desde a altura da Apoteose até a chegada a Laranjeiras. Na parte norte do Luther King Jr. em direção a Del Castilho, o trânsito é intenso na altura de Coelho Neto e com pontos de lentidão de Irajá até Iaúma. E na Avenida Brasil, acredite se quiser, teve mais um acidente, só que na altura de Bom Sucesso. Um carro se envolveu em uma colisão e ocupa nesse momento uma faixa da pista central para quem vai acessar ao centro da cidade, complicando ainda mais o trânsito nessa via expressa tão importante quanto é a Avenida Brasil. Cláudio Muito Ferreira. Bem, a Avenida Brasil é uma via visceral da cidade do Rio de Janeiro. Adriano, você estará de volta daqui a pouquinho. Claro, Copa do Mundo é o tema, começou ontem, que goleada, nem os melhores plantonistas aí, ninguém poderia prever uma goleada como aquela, mas já todos os detalhes pois com você. Vamos falar também sobre os jogos, hoje tem Portugal em campo, Espanha em campo, também tem Uruguai daqui a pouco também, jogou pela Copa. Só jogando. Muitos assuntos a partir das 8h20 da manhã. Tá bom, Adriano, até já. Fiquemos com o quadro Viva Melhor, Cristina Brito, psicóloga, e o tema Vida, Exercício de Crescimento. Viva Melhor. Programa Manhã na Rio. Bom dia, queridos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Este é o quadro Viva Melhor do programa Manhã na Rio. Meu nome é Cristina Brito, sou psicóloga e tarefeira do Lar Espírita Servos de Maria, que se localiza em Niterói. Hoje, manhã de sexta-feira, estamos concluindo o nosso tema da semana,
Vida, exercício de crescimento. Nós estávamos falando ontem, não é? Sobre a própria questão da preservação da vida, a importância da vida, a questão do suicídio em si. E hoje, ato terrorista que levou à queda das Torres Gêmeas no dia 11 de setembro de 2001. Um acontecimento que chocou o mundo todo e que nesse ato terrorista nós tivemos, como vemos em vários atos terroristas, o envolvimento de suicídio, porque aqueles terroristas que jogaram os aviões nas Torres Gêmeas também se suicidaram, como nós tivemos um piloto de avião alemão que se matou e levou 249 pessoas com ele naquele avião na Europa. Quer dizer, vejamos que muitas vezes um suicídio, como nesses casos, pode envolver centenas e, no caso das Torres Gêmeas, até milhares de mortes juntamente com o suicídio. E as histórias podem se tornar realmente muito mais tristes e comprometedoras. No caso do aviador europeu, nós temos uma pessoa desequilibrada, que não passou pelos exames que deveria passar para assumir a cabine de um avião. E muitas vezes, isso é importante, a gente não vê o que está no coração de uma pessoa, né? Por isso que, no caso, a gente está falando dos exames, porque profissionalmente, se ele vai mexer com vidas, está transportando vidas por aviões, ele tem que ter equilíbrio para isso. Mas no nosso dia a dia, a gente vive com muitas pessoas que estão aí sorrindo, aí depois a gente ouve dizer que elas se mataram. Ah, mas como o fulano se matou? Mas fulano trabalhava, fulano tinha filhos, fulano conversava comigo, passava por mim, me cumprimentava. Nunca percebi que fulano tivesse um problema. Mas será que nós estamos atentos? Será que a gente, quando fala com as pessoas, a gente olha nos olhos e fala, oi, tudo bom? Ou a gente fala assim, oi? Oi, tudo bem? Tô super atrasado e tal. E a gente está sempre correndo para cá e para lá, muitas vezes com as pessoas dentro da nossa casa. Muitas vezes os suicídios pegam familiares totalmente aterrorizados na surpresa. Como que eu não percebi? Muitos pais se sentem profundamente culpados, às vezes, porque não perceberam a dor de um filho. Como que eu não percebi? Em que momento meu filho falou alguma coisa que eu não percebi? Nós estamos parando para conversar. Nós falamos sobre as conquistas tecnológicas essa semana. E a internet, ela nos dá essa maravilhosa ferramenta de comunicação. Mas nós estamos, e isso está sendo também muito estudado e divulgado, nós estamos esquecendo dos relacionamentos reais e estamos passando para os relacionamentos virtuais. E às vezes a gente tem várias pessoas dentro de casa que estão lá com seus tablets, seus iPhones e seus telefones e Androids e seus computadores dissociados uns dos outros dentro do próprio lar. Aí a gente não sabe o que está acontecendo e quando a gente vê, alguém pode já ter cometido um ato contra si mesmo. Muitas vezes nem consegue completar. Não consegue finalizar, com a graça de Deus, o ato suicida, mas vamos ter pessoas tentando suicídio já por uma, duas vezes dentro da mesma família. E o que nós estamos fazendo, nós como família? Estamos criando ambientes para sentarmos e convivermos mais um pouquinho entre nós? De alguma forma, compartilharmos situações juntos? Ninguém vai criar isso para a gente. E talvez dentro do nosso lar nós tenhamos impedimentos. Ah, quando eu quero, fulano não pode. Quando fulano quer, eu não posso. Então a gente vai ter que sentar até para tentar acordar algum tipo de momento em que a gente possa estar junto conversando. Ou eu entrar mesmo e falar assim, oi, tudo bom? Ah, eu estou precisando conversar com você. Às vezes a gente coloca como uma necessidade nossa. Não deixa de ser verdade. Não é verdade? Eu preciso conversar com você. Eu preciso conversar com você. Eu preciso saber de você, eu preciso saber como você está. Eu necessito saber se você está bem. Eu preciso muito saber se você precisa que eu te ajude em alguma coisa. Isso é muito importante para mim. Que o outro saiba como ele é importante para a gente. Muitas vezes os jovens acham que estão pesando na vida dos pais.
Olha que coisa triste. Muitas vezes, pais idosos acham que estão pesando na vida dos filhos. Como alguém que eu amo pode estar sendo um peso para mim? Isso não existe, mas o outro pensa assim. Eu preciso desconstruir isso no pensamento e no coração do outro. Mas eu primeiro preciso perceber que isso está acontecendo. E eu não vou perceber isso se eu não sentar e conversar com essa pessoa. Ah, pode ser que eu converse e descubra que nada disso está acontecendo. Ótimo! Mas pode ser que eu descubra. Pode ser até que eu descubra que eu estou nessa condição. E eu preciso de ajuda. E eu preciso aprender a buscar também ajuda. Não deixar que esta onda me tome e eu acabe me afogando num mar de incompreensões e de insatisfações e de frustrações. Eu preciso de ajuda. Não deixar que esta água suba muito, porque senão pode ser que eu fique realmente sem fôlego para prosseguir. Eu estou começando a sentir um mal-estar, eu já tenho que começar a buscar ajuda. Porque nós não sabemos o nosso passado espiritual. A gente não sabe o nosso passado. Vai que nós somos suicidas reencarnados. E se formos suicidas reencarnados, por mais que às vezes a gente não queira pensar no caso, aquela ideia nos atrai. Então nós precisamos ter cuidado e cuidarmos de nós. E se estivermos cuidando com atenção e calma e carinho de nós, teremos mais condição de cuidar com calma, carinho e atenção do outro. Do meu filho, do meu esposo, da minha esposa, do meu pai, da minha mãe, porque o índice entre idosos de suicídio é muito alto, como o índice entre jovens também é muito alto. Maior entre homens do que entre mulheres. Então, todos esses cuidados que nós precisamos ter em envolver o nosso idoso, para que ele não se sinta um peso dentro da família, para que ele continue sentindo que ele é relevante, sim, muito relevante, que ele é muito, muito amado. O nosso jovem não está dando certo, está dando cabeçada aqui e ali, não consegue decidir que profissão fazer, amparar este jovem. Ele precisa ter o nosso apoio, mesmo que ele esteja desistindo de algo que a gente acha que seria legal para ele, mas quem tem que achar isso é ele. E a gente precisa estar do lado dele. Sim, muitas coisas vão nos exigir, como também nós vamos exigir de muitas pessoas. E essa é a vida. E esse é um dos exercícios maravilhosos que ela nos propõe. Esse tema é um tema que, por mais que a gente fale, a gente sempre vai ter muito o que falar. Mas preza a dinâmica que hoje estamos terminando uma semana de estarmos conversando sobre esse tema maravilhoso que nos deixou muito felizes de estarmos aqui compartilhando com todos vocês, queridos ouvintes da nossa Rádio Rio de Janeiro. Que tenhamos esse bom ânimo de levarmos esses exercícios benditos adiante, que só teremos a ganhar, assim como todos aqueles que vivem conosco no nosso dia a dia. Um excelente fim de semana a todos, uma excelente encarnação a todos. Muita paz. CYJ462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. 8:01 no Rio de Janeiro. Estamos no ar, aqui em 1400 AM, no Rádio Rio de Janeiro.am.br e na live da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook. Muito obrigado a você que está nos assistindo, compartilhando a imagem, o programa. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua interatividade. Juntos até às 9 da manhã, até a querida Adriana Souza com o seu Mulher Brasileira. Aqui também, contando sempre com a sua opinião, com a sua participação, a sua interatividade, através dos nossos canais de comunicação totalmente liberados. 8:02. Pesquisa Espírita. Muito bem, testando mais uma vez os seus conhecimentos e de acordo com o Livro dos Espíritos e a pergunta de número 207, frequentemente os pais transmitem aos filhos a igualdade física, transmitirão também alguma igualdade moral? Respondam sim ou não.
de acordo com o Livro dos Espíritos e a pergunta de número 207, frequentemente os pais transmitem aos filhos a igualdade física, transmitirão também alguma igualdade moral? Sim ou não? 3386-1400, mensagens de texto para o WhatsApp da Rádio Rio de Janeiro, 984-86-7633, ou aqui na live da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook, 8 horas 3 minutos. Melhor de três. Através de todos esses canais de comunicação, você também poderá votar e continue votando no seu artista preferido, na sua música preferida. Você em casa é quem decide. A número um, Pecado Capital, Paulinho da Viola. Dinheiro na mão é vendaval. É vendaval na vida de um sonhador. De um sonhador. Quanta gente aí se engana e cai da cama com toda a ilusão que sonhou. E a grandeza se desfaz quando a solidão é mais. Alguém já falou. Melhor de três. 8 horas e 4 minutos, a número 2, mais uma vez, Renato Russo. Se você quiser alguém em quem confia, confie em si mesmo. Quem acredita sempre alcança. Melhor de três. 8 horas e 5 minutos agora. E a número 5, Sir Paul McCartney, No More Lonely Nights. É a número 3. Então, é só votar, escolher o seu artista preferido. Obrigado aqui pela Mônica Alvarez, dando bom dia ao meu amigo Abel Silva Tavares, em Búzios. Ele disse que está chovendo lá em Búzios nesse momento. Bom dia, Cláudio Ferreira, obrigado. Aqui pelo WhatsApp, o Adilson de Olaria, na pesquisa ele responde não e vota na música número 3. O amigo Anselmo de Gianópolis. Oi, Anselmo, está dando bom dia a todos. A resposta é não e ele vota na música número 1. O Fred, amigo de Ipanema, bom dia, Cláudio. Uma chuva de bênçãos para todos nós e um final de semana feliz. A você também, Fred, a toda a sua família também. Ele responde não na pesquisa e vota na música número 3. A querida Rosa Maria de Irajá, bom dia, minha turminha alegre e querida das minhas manhãs na Rio. A resposta espírita é sim e ela vota na música número 1 e oferece a música campeã a todos os ouvintes. Obrigado pelo carinho de todo dia, Rosa Maria, com a Rádio Rio de Janeiro. A Solange tá no Columbandê, ela mora em São Gonçalo. Bom dia, grande amigo Cláudio Ferreira, e que seu fim de semana seja de milhões de bênçãos, alegrias e muita paz. Desejo também a todos desta linda equipe. Opa, obrigado, Solange. Todos esses desejos que sejam concretizados também para você e toda a sua família. Obrigado pela sua participação. Ela respondeu não na pesquisa e votou na música número 3. A Mônica De Rico está em Campo dos Goytacazes. Oi, Mônica! Ela mora em Campo dos Goytacazes. Cuido da minha cozinha ouvindo a rádio e agradeço por receber esse carinho todos os dias. Eu é que agradeço, Mônica, o seu amor, o seu carinho com a Rádio Rio de Janeiro. Ela está votando na música número 2. Muita luz a todos. Obrigado, Mônica, aí em Campos dos Goytacazes. A Índia Lopes está em Belfort Roxo. Querida Índia, oi, bom dia para você também, querida. Ela está mandando bom dia para todos e ela diz que todas as músicas são lindas. Tá bom, beijos para você também, querida Índia. A Eliane também está mandando aqui mensagens de bom dia. O José Cecílio está em Ramos. Ele e a esposa dele respondem sim e votam na música número 2. São dois votos aí, dele e da esposa.
A Isabel tá em Jacarepaguá. Ela tá votando na música número 1. Adoro sua alegria. Opa, muito obrigado, Isabel. Obrigado. A Lucimar tá no Flamengo. Abraços. Bom final de semana para você também, Lucimar. Ela diz não na pesquisa e vota na música número 2. A Márcia Alcântara. Bom dia, Rádio Rio de Janeiro. Vocês são a minha família. Adoro essa rádio querida. Muito obrigado, Márcia, pelo seu amor com a emissora da Fraternidade também. A Renius Felipe, lá em Goiânia, ele e a mamãe goianita, sempre nos ouvindo, nos assistindo também aqui pela nossa webcam, no radioriodejaneiro.am.br ou na live da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo vídeo do ouvinte final 2515, a Odete em Petrópolis, aqui na região serrana. Bom dia, Cláudio Ferreira, e a todos desta emissora maravilhosa. Eu voto na música número 2 e na pesquisa eu digo sim. Obrigado, Odete. Tá frio aí em Petrópolis, Odete? Claro que tá. A Virgínia Magalhães também tá mandando bom dia. Gervásio Passamani, mora no Village Pavuna. Ah, agradabilíssimo dia, gente amiga, que participa da nossa Rádio Rio de Janeiro. Na pesquisa ele responde não e vota na música número 3. Obrigado, seu Gervásio. A Adriana está em Belfor Roxo. Hoje é um dia especial, aniversário do meu filho, Alexandre. Parabéns ao Alexandre, filho da Adriana de Belfor Roxo. Vai ter salgadinho, vai ter bolinho. Salgadinho, vem pra cá. Bolinho, eu não ligo, não. Bom, que Deus derrame sobre ele bênçãos hoje e sempre. Bom dia. Ela vota na música número 2 e responde sim. Obrigado, querida Adriana de Belfort Roxo. E parabéns ao seu filhão aí, o Alexandre, tá bom? Muita paz e muito amor para ele. A Roberta está em Santa Cruz. Bom dia a todos. É bom poder contar com vocês para aquecer o coração nessa manhã fria. Opa, é a Roberta de Santa Cruz. Ela responde não na pesquisa e vota na música número 3. Quem mais? A Aline Priscila em Vila Valqueire. Oi, Aline! Bom dia a todos da Rádio Rio de Janeiro. A resposta da pesquisa não é... Ela vota na música número 2. Abraços fraternos, Aline Priscila de Vila Valqueire. O Dinho, nosso querido amigo, de Deodoro, meu pai Levi e eu desejamos a você, Cláudia, a todos da rádio e ouvintes, um excelente dia. Dizemos não e dizemos não na pesquisa. Ele vota na música número 1 e eu na 2. Um bom programa, obrigado, Dinho. Daqui a pouquinho mais mensagens. 8h10. Manhã na Rio. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Onde está meu título? Todo ano de eleição rola a mesma pergunta, mas em 2018 seu título tá na mão. É só usar o app e-Título. Simples e rápido. Você pega o seu celular ou tablet e baixa o aplicativo disponível na App Store e Google Play. Depois, é só acessar e inserir os seus dados. Pronto! A via digital do seu título de eleitor está aqui. Se você já tiver feito o cadastro biométrico, seu título digital virá com foto e você nem precisa levar outro documento no dia da eleição. Muito mais prático. Mas se você ainda não fez a biometria, seu e-título precisa ser usado junto com um documento oficial com foto. Não falei? Seu título tá na mão. É a Justiça Eleitoral inovando e modernizando. Como sempre. Manhã na Rio.
Está precisando de manutenção na sua televisão, na sua antena? Deseja comprar microfones novos, fios e conversores? Venha para a loja Playcolor, aberta de segunda a sábado na rua São Luís Gonzaga, 177 Loja, bem no Largo da Cancela, em São Cristóvão. Na loja Playcolor você encontra vendas, instalações e manutenção de equipamentos eletrônicos. Informações por e-mail playcolor@ig.com.br ou ligue 2589-8333, 2589-8333. Se você ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ligue para o telefone 21-3386-1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas nos bancos do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas www.radioriodejaneiro.am.br. Muito obrigada. A Casa das Artes de Cordovil apresenta Depois do Fim, o espetáculo. Peça teatral inspirada nas obras de Allan Kardec e de Chico Xavier. A peça aborda os conflitos de um espírito recém-desencarnado que não se dá conta de sua nova condição devido ao seu ceticismo. Apresentações aos sábados e domingos, até o dia 17 de junho, às 17 horas. Teatro Glaucio Gil, Praça Cardeal Arco Verde, sem número, Copacabana. Informações sobre ingressos e promoções pelo telefone 964506425. 964506425. Não perca a peça teatral Depois do Fim, o espetáculo. Promoção Globo Teatro. Amanheceu cantando, ouvindo a Rádio Rio de Janeiro. 1400 AM, a emissora da fraternidade. Manhã na Rio. Cláudio Ferreira. Olha a hora, 8 horas e 14 minutos. Faremos mais uma pausa para a reflexão da vida aqui no Manhã na Rio, no quadro Momento Espírita de hoje, o tema A Lei da Conservação. Está no ar Momento Espírita, o programa que traz o Espiritismo para bem perto de você. A Lei de Conservação. Todos os seres vivos, mesmo os mais diminutos, possuem um papel no conserto da criação. Devem viver a fim de cumprir a parte que lhes toca nos desígnios da providência. Ao tempo em que desempenham seu papel no laboratório da natureza, evoluem. O progresso se encontra na esfera das leis divinas. Tudo está em incessante processo de aperfeiçoamento. Para garantir o correto aproveitamento da experiência física, os seres são dotados do instinto de conservação da vida. O homem não constitui exceção, e também se submete aos imperativos da lei de conservação. Ele deve lutar para preservar sua existência. Compete-lhe vencer os obstáculos que se apresentam sob a forma de dores, misérias e doenças. Tais circunstâncias são desafios e não desgraças. Ao enfrentá-las, ele desenvolve sua inteligência e suas habilidades. São necessários vigor e disposição para superar as ocorrências da vida material. O homem deve preservar suas forças para cumprir seu papel no mundo. Resguardando sua saúde e suas energias, pode trabalhar em proveito próprio e da coletividade. O gozo dos bens terrenos é propositalmente prazeroso. A sabedoria divina, mediante ele, estimula o homem a bem cumprir sua missão. Se o ato de alimentar-se fosse meramente automático, talvez alguns considerassem excessivo o esforço necessário para a obtenção dos alimentos. Mas como há prazer envolvido, ninguém hesita em fazer refeições. Entretanto, para tudo há um limite.
No que diz respeito à lei de conservação, o limite se encontra na saciedade. A natureza avisa o homem quando seus imperativos foram atendidos. O que passa disso corre por conta das paixões e vícios humanos. Ocorre que o desrespeito à natureza sempre enseja dor e desconforto. O homem deve consumir alimentos saudáveis e em quantidade necessária à manutenção de suas forças. Quando abusa, desenvolve doenças e experimenta prejuízos. A criatura sem equilíbrio no comer e no beber torna-se obesa. Se insiste em desrespeitar os limites da natureza, compromete o seu período de permanência na Terra. Com esse proceder, deixa de cumprir o papel que lhe cabe em dado momento e sabota seu processo evolutivo. O que se desvaloriza em um momento faz falta em outro. A saúde de que se descuida hoje por leviandade ou irreflexão se apresentará comprometida em futura existência. Mas não é apenas por comer ou beber demais que o homem abala sua saúde. Alguns outros hábitos também são condenáveis em face da lei de conservação. Sabe-se que ingerir bebidas alcoólicas, fumar e utilizar outras drogas compromete o vigor físico. Quem se permite tais hábitos, prepara um amanhã doentio e problemático para si próprio. A experiência terrena é uma oportunidade de crescimento e aprendizado. Mediante ela, o espírito tem a oportunidade de desenvolver recursos e talentos preciosos. Ninguém desperdiça os tesouros da vida sem responder por isso. Conscientizemo-nos da bênção da vida que habita nosso corpo. Valorizemos e preservemos nossa saúde. Ela é um patrimônio do qual teremos de prestar contas. E assim chegamos ao final de mais um Momento Espírita. Hoje, sexta-feira, 15 de junho de 2018, sempre num oferecimento da livraria mundoespirita.com.br. Manhã na Rio! Rio Esportivo! 8h20, querido amigo Adriano Dias. Você sabe que, antes de você partir aí para as notícias, ontem com aquela goleada da Rússia de 5-0 para cima da Arábia Saudita, o que me chamou a atenção foi a imagem do Vladimir Putin, presidente russo, ao lado do Sheik. Junto, e o presidente da FIFA, o Gianni Infantino, tentando apaziguar a situação ali. Não, mas não tinha... Eu, totalmente assim, os russos são meio que frios, né, na comemoração. Aliás, o governo russo pediu até para que a população sorria em praça pública, o que não é conveniente lá, você sabia disso? Pois é, não sabia. Para receber os turistas de outros países, claro, né? Exatamente. O país anfitrião. Mas a cara do Vladimir Putin devia estar com aquela alegria contida, né? 5-0, inesperadamente. É, pra manter o respeito também ao líder. Manter o respeito, né? Inesperadamente, 5-0, Adriano. Pois 2, 3, 4, 5. Isso mesmo, e a vitória de ontem, né, lá em Moscou, entrou pra história das Copas do Mundo como um dos placares mais elásticos em partidas de abertura de mundiais. Os 5-0 aplicados pelos russos, Claudio Ferreira, foi o mesmo marcador de Brasil e México que foi o jogo inaugural da Copa de 1954 na Hungria. Uhum. Só não supera o jogo entre Itália e Estados Unidos na Copa de 34 lá na Itália, onde os italianos meteram 7-1 nos norte-americanos. Então o jogo de ontem já entrou para a história com a segunda maior goleada nas aberturas dos campeonatos mundiais. E tem o Brasil também, 7-1 da Alemanha. Mas não é abertura. Vamos falar da seleção então? Vamos lá então. Pois é, ontem o Tite enfim confirmou a escalação da seleção e ele vai repetir o time que entrou em campo no último domingo contra a Áustria. Alisson, Danilo, Thiago Silva, Miranda e Marcelo, Casemiro, Paulinho, Felipe Coutinho, William, Neymar e Gabriel Jesus. Ele só tinha feito isso em duas oportunidades, há 2 anos exatamente, quando ele estreou nas vitórias do Equador por 3-0, que foi a primeira partida do Tite no comando da seleção, a estreia também de Gabriel Jesus, e na partida seguinte na vitória sobre a Colômbia pelas eliminatórias. Desde então, o Tite jamais repetiu os titulares.
Agora vamos falar do que interessa, os jogos que vão acontecer no dia de hoje, que muita gente vai acompanhar, né, Cláudio Ferreira? É, sim, senhor, claro. Por exemplo, daqui a pouco, às 9 da manhã, teremos o jogo entre Egito e Uruguai. O jogão, hein? Exatamente. E ficava aquela dúvida, principalmente para aqueles que começaram a gostar da seleção egípcia, pelo Mohamed Salah. Pois bem. Salah. Ele vai começar no banco de reservas hoje. Ele vai... A única esperança de gol do Egito. Porque o que acontece? Todo mundo lembra que ele sofreu uma lesão na final da Liga dos Campeões da Europa e tinha essa dúvida. A princípio, ele só ia entrar em campo, Cláudio Ferreira, na terceira rodada do grupo. E já só pelo fato de ele estar escalado, e principalmente no banco de reservas, no dia de hoje já é uma baita notícia para os torcedores egípcios. Eu aposto todas as minhas fichas, claro, no Uruguai, né? Exato. Que é a tradicional nas Copas. Vamos falar dos times. No ataque do Egito, foi escalado no lugar dele o Mawan Mousseni, o camisa 9, à frente do Amin Wada Abdal. E também vai ter o Abdal Essayt e o Mahmoud Trezeguet. Tô gostando de ver, hein? Esse vai ser o trio de ataque da seleção egípcia no jogo de hoje. Já no Uruguai, pra gente fechar... Só tá faltando você depois calar a seleção russa, hein? Exato. Ah, não, eu fiz isso ontem, vamos deixar pra depois. Na seleção uruguaia, anunciou sua escalação sem muitas surpresas, com Suárez e Cavani no ataque e o De Arrascaeta, que joga no Cruzeiro, está confirmado no meio-campo. O Suárez é aquele da... Sim, jogador do Barcelona. Da dentada na orelha aqui na Copa. Não esquecer não, tem que lembrar sim. Vamos falar então dos outros dois jogos, pra gente ver também ao meio-dia, Marrocos e Irã se enfrentando lá no estádio Krestovsky, em São Petersburgo, pela estreia das duas equipes na Copa do Mundo. Em termos de escalação, Marrocos aposta na liderança e na eficiência do zagueiro e capitão Mehdi Benatia, que defende a Juventus de Turim. Já o meia Hakim Ziyech, do Ajax da Holanda, é o responsável por dar o ritmo ao time e ligar a defesa ao ataque. O Irã não conta com muitas estrelas, porém, a maior aposta recai nas costas do atacante Sardar Azmoun, que é chamado lá na Ásia de Messi iraniano. Opa. Ele que atualmente defende o Rubin Kazan na Rússia. E o principal jogo do dia de hoje é o que vai acontecer a partir das 3 horas da tarde entre Espanha e Portugal, esses que se enfrentam lá em Sochi. Atual campeão da Eurocopa, a seleção do Cristiano Ronaldo tenta tirar o proveito da crise da fúria, que demitiu o técnico Julen Lopetegui há 2 dias da estreia. E ele foi anunciado já o Hierro vai assumir as funções. Sobre as escalações, na seleção portuguesa, além do Cristiano Ronaldo, o time conta com a experiência do zagueiro Pepe, o talento dos meias Bernardo Silva e João Montinho e a eficiência de André Silva, considerado o maior jogador do mundo com seu grande parceiro. Pelo lado da Espanha, o Hierro evitou fazer mudanças em relação ao planejamento do seu antecessor. A aposta continua sendo em jogadores experientes, como o zagueiro Sérgio Ramos, o meia Andrés Iniesta e o atacante brasileiro naturalizado espanhol, Diego Costa. É, o CR7, o português Cristiano Ronaldo, tem que mostrar ao que veio a Copa, porque é a última dele, né? Pois pela é, idade dele. Mas a seleção portuguesa é muito limitada. A Espanha é a favorita, no meu ponto de vista, mas tudo pode acontecer. Não muito deixa bem de ser um belo jogo na tarde de hoje. Adriano estará de volta, claro, no Mulher Brasileira, com outras novidades e outros destaques da Copa do Mundo lá na Rússia. 8h25. Obrigado, Adriano. 8h25. Direto da redação. Lohane Alvim, Correios estimam perdas de 150 milhões de reais com greve dos caminhoneiros. Olha os reflexos ainda aí, hein? Exatamente, Cláudio Ferreira. Os Correios tiveram prejuízo de pelo menos 150 milhões de reais com a greve dos caminhoneiros. As perdas vão desde a contratação de serviços extras até o conserto de veículos danificados. Os cálculos oficiais ainda estão sendo feitos e serão divulgados no balanço final do mês de junho, mas as estimativas foram antecipadas nesta quinta-feira pela empresa. A estatal informou que aproximadamente 1.000 carros e caminhões ficaram parados nas estradas durante o movimento. Protestando contra os aumentos sucessivos no preço do óleo diesel, os caminhoneiros de diversas partes do país paralisaram suas atividades, causando desabastecimento nas cidades e bloqueando algumas rodovias. O valor de 150 milhões de reais estimado pela empresa representa pouco mais de 10% da receita mensal obtida pela empresa no ano passado, que foi de 1 bilhão e 400 milhões de reais em média. Segundo os Correios, os prejuízos foram causados por diferentes fatores, como, por exemplo, objetos que não foram entregues, o que levou à queda no número de postagens. Lohane Alvim, para o Manhã na Rio. Obrigado, Lohane. 8h27.
Rádio Rio de Janeiro, fazendo você muito mais feliz. Manhã na Rio, informativo cultural. 8h27, linda nossa Bruna Moura, tá com uma roupa linda de preto. Obrigada, aliás, é uma das, um dos benefícios que a temperatura amena, o friozinho traz, né? As mulheres, até os homens, né? Se vestem um pouco melhor, costumam botar uma roupinha mais bonita, se aquecem, não é verdade? É, traz um... É diferente, um ar não diferente, é? Porque né? O Rio de Janeiro, geralmente, tem pela tipicamente temperatura. É calor, é verdade. Sim, sim. Ô, Bruninha, começamos o nosso informativo cultural. Tem atrações já no sábado, amanhã. Isso, acontece em São Gonçalo, na região metropolitana do Rio, a peça Alvin e os Esquilos, neste sábado. O espetáculo é baseado no filme dos roedores que viraram astros internacionais da música. A entrada é franca. O endereço é na Praça Carlos Gianelli, sem número, em Alcântara. Para mais informações, acesse a página facebook.com/osmoseproduções. Muito bem. Tem comédia também neste sábado. Aonde, Bruna? Acontece o Japeri Comedy Show também no sábado. O evento conta com a apresentação dos comediantes Yuri Marçal e Gustavo Ariel. Os ingressos custam a partir de R$20. O endereço é na Rua Davi, número 397, na Nova Belém, na cidade de Japeri. O telefone para outras informações é 998-13-1101. Muito bem, a seleção brasileira estreia oficialmente na Copa do Mundo domingo e várias atrações vão ocorrer aqui na cidade do Rio de Janeiro. Aonde, Bruna? Inclusive, no domingo, na quadra da Portela, terá a exibição da estreia da seleção brasileira na Copa do Mundo. Além da transmissão do jogo, o evento conta com a apresentação da bateria da escola. O evento é gratuito. O endereço é na Rua Clara Nunes, número 81, em Oswaldo Cruz. Para saber outras informações, acesse rio.globo.com. Muito bem, tem um passeio aí, Rio, na Belecop. É, fechando a semana... Museu de Arte do Rio promove no domingo o passeio Rio na Belle Époque. O passeio guiado viaja até o início do século XX e mostra aspectos importantes da nossa arquitetura urbana. A contribuição é voluntária. O ponto de encontro é no Museu de Arte do Rio, na Praça Mauá, a partir de 10 horas da manhã. Para outras informações, acesse a página facebook.com/revelandoobrasil. Muito bem, Bruna Moura. Você volta também no Mulher Brasileira. Bom final de semana e até segunda-feira aqui no Manhã na Rio, tá isso bom? Isso aí. Obrigada e bom fim de semana para você também. Para você também. 8h30! Pesquisa Espírita. E de acordo com o Livro dos Espíritos e a pergunta de número 207, frequentemente os pais transmitem aos filhos a igualdade física, transmitirão também alguma igualdade moral? Perguntávamos sim ou não. Não. Que diferentes são as almas ou espíritos de uns e outros. O corpo deriva do corpo, mas o espírito não procede do espírito. Entre os descendentes das raças, apenas há consanguinidade. Na segunda-feira, claro, vamos testar mais uma vez os seus conhecimentos em mais uma pesquisa espírita aqui no Manhã na Rio. Deixa eu abraçar meu amigo Luiz Ximenes. Obrigado, querido, pela audiência e pelo carinho com a Rádio Rio de Janeiro. 8h31. Manhã na Rio. Rádio Rio de Janeiro. Que diria o Cristo se viesse hoje entre nós? Essa e outras perguntas são respondidas por Kardec na obra A Gênese, que completa este ano 150 anos. Nos dias 12, 13 e 14 de outubro, venha participar do 5º Congresso Espírita do Rio de Janeiro. Faça já sua inscrição pelo site www.cerg.org.br. Se você ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ligue para o telefone 21 3386 1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail. clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas nos bancos do Brasil,
Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas www.radioriodejaneiro.am.br. Muito obrigado. Manhã na Rio. Estamos nas redes sociais. Diariamente, do meio-dia às 5 da tarde, transmitimos diversos programas ao vivo pelo Facebook. Você pode acompanhar curtindo, comentando e compartilhando cada vídeo para que mais e mais pessoas tomem conhecimento da rádio que toda a família pode ouvir. Todos esses vídeos estão disponíveis em nosso canal no YouTube. Visite nosso site e conheça melhor a nossa programação. RadioRioDeJaneiro.am.br. O Brasil terá, pela primeira vez, uma base nacional comum curricular. O documento é democrático e respeita as diferenças. Todos os estudantes terão os mesmos direitos de aprendizagem. Vale para o estudante do Piauí? Claro! E para alunos de Santa Catarina? Vale para todos os alunos do país. E se a base da educação é a mesma, as oportunidades também serão. Saiba mais em basenacionalcomum.mec.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal. Ordem e Progresso. Chegou a tão esperada peça Paulo e Estevão, o musical, de Chico Xavier pelo espírito de Emmanuel, com direção geral de Kaique Assunção. Com a Natasha Mequena, Ariovaldo Filho, Haroldo Mendonça, Marcelo Daimon e grande elenco. A apresentação será no dia 20 de junho, quarta, às 19h30, no Teatro Rival Petrobras. O ingresso é R$ 60,00 a inteira e todos que levarem um quilo de alimento pagam a metade. A venda na bilheteria do Teatro Rival ou pelo site www.eventim.com.br. Endereço: o Álvaro Alvim 33, Cinelândia. Informações: 3088-6519. 3088-6519. Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM, a emissora da fraternidade. Manhã na Rio, Cláudio Ferreira. O Adriano Dias está aqui do meu lado, mas não vai falar de esporte. Ele quer mandar um abraço carinhoso. Parabéns pra quem, Adriano? Pra minha bisavó, Dona Januária, Dona Miúda, ela que tá fazendo 90 anos. Dona Januária! Fazendo 90 anos no dia de hoje. Um abraço pra ela, amo ela de coração. E amanhã também é aniversário da minha avó, de Nalva, que tá fazendo 62. Epa! E do meu irmão, Alexandre, que faz 19 anos. Festa cheia lá na família Santos. Você traz salgadinho em segunda-feira, pode tá? Pode deixar. Tá, se vai tiver, ter muita pena. Tá bom. Vamos à música campeã, Fabi? Vamos lá. Melhor. De 3. Ai, Sir Paul McCartney. A música número 3. Until I call you, you've only got my heart on a string. Everything a flutter. But another lonely night might take forever. We've only got each other to blame. It's all the same to me, love. Cause I know what I feel.
Ana Rio, Cláudio Ferreira. 8h39, vamos ao plantão da CCR Barcas, Matheus Sampaio. Bom dia, Matheus. Muito bom dia, Cláudio. Muito bom dia para todos os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. A operação da CCR Barcas é normal nesta manhã, uma ótima opção para quem sai de Niterói em direção ao Rio. A movimentação de passageiros é intensa na Praça Arariboia, mas não possui filas de acesso à estação. Os intervalos das viagens para a Praça 15 são de 10 minutos. De Charitas, na zona sul de Niterói, os catamarãs saem de 20 em 20 minutos. A próxima viagem do Cocotá para a Praça 15 está programada para as 9 horas e 20 minutos. E a próxima saída da ilha de Paquetá, com destino ao centro do Rio, acontece às 9 horas e 30 minutos. Da CCR Barcas, Matheus Sampaio. Bom final de semana, até segunda-feira, Matheus. Igualmente, Cláudio, um ótimo final de semana para você e para todos os ouvintes da rádio. Obrigado, amigo. João Batista de Jacarepaguá, aqui pelo WhatsApp da Rádio Rio de Janeiro. Muito bom dia, Cláudio Ferreira e toda a equipe da Rádio Rio de Janeiro. Uma sexta-feira iluminada e chuvas de bênçãos para todos nós. Obrigado, João Batista. Ele é taxista, morador de Jacarepaguá. Eu sempre agradeço o carinho que você dá à Rádio Rio de Janeiro aí no seu automóvel. Aneu de Luxemburgo, opa, tá nos ouvindo e nos assistindo aqui pela nossa webcam, tanto pelo radioriodejaneiro.am.br ou, se preferir, na live da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook. Obrigado, Neuza. O Mário Sérgio também, taxista. Bom dia, Cláudio, Cíntia, Leila, Fabrício e todos os funcionários da Rádio Rio de Janeiro. Muita paz e saúde. Ele vota na música número 2, votou, né? A Janete de Vila da Penha, obrigado, Janete. Ela respondeu sim e votou na música número 3. Obrigado, Janete. 8h41. Manhã na Rio. Entrevista. O Teatro Clara Nunes recebe até o dia 23 de junho a peça Brimas. O enredo aborda temas importantes como a imigração, tolerância e o respeito à diversidade cultural entre duas mulheres que foram acolhidas no Brasil após anos complicados no exterior. Para falar mais sobre este espetáculo, vou conversar com a atriz Simone Calil. Simone, bom dia, seja bem-vinda à Rádio Rio de Janeiro. Bom dia, Cláudio. Seja bem-vinda. Você está me ouvindo, meu amor? Estou te ouvindo. Seja bem-vinda à Rádio Rio de Janeiro, amanhã na Rio, tudo bem? Bom dia, tudo bem? E você, como é que está? Graças a Deus, bem. Simone, qual a importância de usar a cultura para falarmos de temas tão importantes como a diversidade étnica e a imigração? Temas importantes e sérios, né? É, muito sérios. Apesar da peça ser uma comédia, ela é uma comédia dramática. As pessoas ficam muito emocionadas e riem bastante também. A gente fala muito desse nosso Brasil multidiverso, né? Sim. Porque uma é egípcia, judia e a outra é libanesa católica. E só num lugar como o Brasil elas poderiam ficar tão amigas, vendo que as semelhanças, né, das culturas de origem são muito maiores do que as diferenças. A gente fala dessa cultura do Oriente Médio que se mistura com a cultura do Brasil. E como foi introduzir o humor numa trama que trata de temas tão delicados e sérios, ô Simone? A gente não aborda, Cláudio, as questões políticas do Oriente Médio. Sim. Tudo na nossa peça passa pelo viés da humanidade, da identidade, da memória. Então, a gente começa a peça servindo quibe para a plateia. Muito interessante. Já pega o espectador pela boca. Opa! E aí, o quibe acaba, né? Elas estão num velório e os católicos libaneses, eles comem muito nos velórios, né? E aí o quibe acaba e a deixa para elas fazerem mais quibe. Então a peça se passa na cozinha. Até uma das nossas críticas na época da estreia falava disso, né? Da cozinha como um território de paz. Uhum. São duas matriarcas engraçadíssimas, as pessoas se reconhecem muito nelas. Tanto mães, avós, independente, né, de ter ascendência árabe, de ter origem da família no Oriente Médio, as pessoas reconhecem esse lugar da mulher, das matriarcas, né? Então, ela acaba sendo uma peça feminista sem se dizer feminista. Ela acaba sendo uma peça que fala dessa paz, dessa tolerância, sem ser uma peça política, porque ela é uma peça que fala
de amizade. São duas mulheres que são amigas e que eram engraçadíssimas, né? Uhum. Ela é muito leve. Brimas é uma peça muito leve. É muito comum as pessoas irem e voltarem levando suas mães, suas tias, suas avós, seus maridos, sua família. É mó barato. Opa, que bom. Ainda come um quibizinho, né? Ainda come o quibe, que é uma delícia. É o melhor quibe que tem. Tá bom. Vocês pretendem levar esse espetáculo para outras capitais ou até mesmo outros países, ô Simone? A gente tem esse projeto, nós estreamos em 2015, uhum. Essa temporada do Clara Nunes é a nossa 10ª temporada, é sempre um sucesso assim, de público, tem um boca a boca enorme, é a 10ª temporada sem patrocínio, então nós estamos há quase 3 anos fazendo teatro, enchendo as salas de teatro sem patrocínio. Já fomos, pela força da bilheteria, né? Do boca a boca, já fomos para São Paulo, fizemos 2 temporadas em São Paulo nesse período, fomos a Salvador, a várias outras cidades, né, que ficamos em cartaz as apresentações, e no Rio de Janeiro. E a gente quer, sim, continuar com a peça, rodando, fazendo outras capitais, e temos também esse projeto, né, de fazer essa travessia também para outros países, porque é uma história que ela acaba sendo universal, sim, independente da nacionalidade, porque ela fala de valores, de amizade, de respeito, né? De lealdade, de memória, de identificação. Bom, esse espetáculo, a peça teatral, já foi vista por pelo menos 50 mil pessoas, né? Quer dizer, um sucesso absoluto. É um sucesso enorme. Porque eu acho que as pessoas estão precisando de afeto, de amor. Sim. Elas vão para o teatro, elas saem mais leves, porque elas riem muito, mas elas também se emocionam. Não é uma comédia de baixo calão, sabe? Sim, sim, a gente está tendo assim, uma identificação muito grande com o público pré-adolescente, por exemplo. Não é criança, porque as crianças adoram seus avós, né? Mas o próprio, assim, como ela tem a classificação livre, a gente tem um sucesso muito grande com a terceira idade, com jovens. Eu acho que ela tem um leque de abrangência enorme, porque é de uma humanidade muito grande. Você falar de cozinha, você falar de, né, da comida, dá amor, né, de acesso, dessas relações, né, familiares, das nossas lembranças. Todo mundo carrega muitas lembranças e muitas saudades. E a gente fala disso com humor. Muito bem. Simone, eu gostaria que você reforçasse o convite. O teatro é o Clara Nunes, fica no Shopping da Gávea, é um lindíssimo teatro. Gostaria Isso. que você convidasse todos os ouvintes aqui do Manhã na Rio, da Rádio Rio de Janeiro, ou mesmo os turistas que estejam passeando aqui pela cidade. Isso, então vamos lá, e você também, viu, Cláudio, vem nos assistir. E é um grande teatro, né, cabem 743... Ele foi um teatro que houve aquele incêndio, né, no início do ano, infelizmente, graças a Deus, sem feridos, e ele foi totalmente reformado, o teatro está lindíssimo, novinho em folha. É no Teatro Clara Nunes, Shopping da Gávea, somente aos sábados, às 19 horas. Uhum. Nós estamos em cartaz até o dia 23 de junho, então temos mais 2 sábados. O nome da peça é Brimas. E a gente espera todo mundo lá. A lotação, para que vocês tenham uma ideia, 743 pessoas lá no Teatro Clara Nunes, na rua Marquês São Vicente, 52 na Gávea, né? Não é, Simone? Isso, é lá no Shopping da Gávea, isso mesmo, às 7 da noite. Aham. É um horário bom, 7 horas Sim, da noite, né? Sábado, mais cedo. Você quer deixar um site, o telefone do teatro para maiores informações? A gente Fique tem à vontade. A página do Facebook, que é facebook.com/brimas. Uhum. E se o pessoal também quiser promoção, desconto, lista amiga, é só procurar a gente aí pelas redes sociais, tá certo? Tá bom, querida. Simone Calil, a atriz, uma das atrizes, né? Do espetáculo Brimas.
conversando com a gente aqui. Obrigado, isso, querida. Obrigada. A direção é do Luiz Antônio Rocha. Sim. E o texto junto comigo e a atuação, Beth Zaltman. Opa, obrigado, Simone. Belo obrigada, espetáculo, uma boa sucesso. Pra gente. Obrigado para você também. Bom final de semana. Agradecendo aqui na reta final do Manhã na Rio, faltando 10 minutos para as 8 da manhã, a Sandra Lima, ela está aqui dizendo, gostaria de compartilhar com todos o meu agradecimento a Deus por mais um ano de vida. Oi, Sandra, parabéns aqui pela live. Ela está conversando com a gente aqui pela live. A Cristina Ritter, muito bom esse programa e eu gosto muito de você, Cláudio Ferreira. Obrigado, Cristina, também pelo seu carinho e amor com todos nós aqui da Rádio Rio de Janeiro. Agora aqui é o WhatsApp, colocando os apps, as mensagens em dia. É bom dia, amigos da rádio. A resposta à pesquisa é não, a música é dois. É um final feliz de semana com entusiasmo racional para torcer pela vitória do Brasil domingo. Isso mesmo. E que a Copa nos deixe, não nos deixe. Bom, lá é o recadinho aqui da Maria da Graça. O futebol é sempre uma alegria, ô Maria, para a alegria do povo. E é bom, né, esquecer até os probleminhas do dia a dia com um bom futebol, a nossa seleção brasileira. E quem sabe conquistando aí o hexacampeonato. Obrigado, Maria da Graça, na Taquara, pela sua mensagem. A Paula de Niterói também, bom dia Cláudio e equipe, um ótimo final de semana a todos, obrigado a todos os funcionários e voluntários desta rádio que nos traz alegrias e conhecimentos diariamente. Na resposta da pesquisa ela respondeu não e votou na música número 3, obrigado Paula. O Itapuã Ferreira, bom dia Cláudio, ele votou na música número 3, está oferecendo a música, e ofereceu a música a todos nós, ele está lá em Duque de Caxias. Quem mais? A Eliane, oi Eliane, obrigado. A Kátia, oi Kátia, ela está desejando uma feliz sexta-feira, ela respondeu não e escolheu a música número 1. O Flávio está na Vila da Penha, está dando bom dia, obrigado Flávio, bom dia para você também. A Rejane Campos, a Sônia Joia no Caxambi, obrigado querida. A Penha de Belfor Roxo, obrigado pela mensagem aqui também. Tem a turma do telefone, a Rogéria Tavares da Tijuca, gratidão, ela diz aqui, gratidão a Cristina Brito que está no Viva Melhor dessa semana. Opa, ou esteve, né, Rogéria? Bacana isso aí. Ela respondeu não e votou na música número 3. Seu Calixto Santos, Dona Elzira Alves, em Deodoro, responderam não e votaram na música número 3. A Ivone Gomes, de Vigário Geral, respondeu não e votou na música número 2. A Maria Lúcia Ribeiro, em Niterói, também respondeu não e votou só que na música número 3. A Isoda Murra, sempre nos ouvindo no Jacaré. Maria Undina Bruna, Tijuca, não e votou na música número 1. A Nadir Fonseca está no Rio Comprido. Oi, Nadir. Respondeu sim, votou na música número 1. Nelita Louro, de Niterói, respondeu não e votou na música número 3. Dona Gessi Regis, em Cosmos, votou na música número 2. Marcos Antônio Marinho, aqui da Ilha, não e votou na música número 1. Ana Paula Albuquerque, em Brajipina, não e votou na música número 1. O Luiz Henrique está aniversariando. A Célia Yolanda é amiga. Eles são aqui da Ilha do Governador. Parabéns, Luiz Henrique. Muita saúde, muita paz aí na sua vida. Parabéns mesmo de todos nós da Rádio Rio de Janeiro. E a Regina Carvalho em Piedade ligou, respondeu não e votou na música número 1. Ao meu lado já a Adriana Souza, que vem aí com o Mulher Brasileira em 1400 no Rádio Rio de Janeiro.am.br e também na live do Facebook, Adriana. Tudo bem, Cláudio? Tudo! Sempre naquela correria de final de programa. Não, faz parte, faz parte. E aí? Só quero lembrar os ouvintes que vão seguir aqui com a gente, que hoje tem bate-papo com o Valdemir Cruz, né? Opa. Que é sempre muito legal, então fiquem ligados aqui, bastante coisa interessante, entrevista legal também pra gente curtir no Mulher Brasileira e claro, as notícias, dicas culturais, tudo que a gente já sabe, pessoal que tá sempre aqui com a gente, já agradeço a audiência e a participação de todo mundo, viu gente? Tá legal, Adriana, bom programa pra você. Ainda temos tempo. É, temos alguns segundos ainda. Temos ainda? pois é, ainda temos um tempo para batermos um papo. Tá com frio, Adriana? Não, aqui tá quentinho. O estúdio tá quentinho. Não tá tão quentinho por causa do ar-condicionado, mas legal. Não, mas não tá gelada. Porque o Fafê fica no frigorífico, né? É verdade, ali é mais gelado, na técnica. Trabalha com os pinguins, entendeu? Muito frio, mas tem que ser por causa dos equipamentos, né? Claro, rádio é assim. Rádio, onde TV, tem os equipamentos, é normal. Onde tem os equipamentos, gente, é sempre muito gelado.
aqui, a gente ainda vai temperando aqui, o clima. Aqui ainda dá, porque não dizer que mais meus dons estão aqui. É verdade. Eu tô até sem casaco aqui dentro, mas lá fora tá frio e tá chovendo. Pois bem. As plantinhas agradecem. É verdade, é verdade. Adriana, bom final de semana, obrigada, bom programa também. Fiquem com o Cláudio Soares, já e o Plantão Rio Notícias, a edição de 8h55. Segunda-feira, depois da querida Vânia Barbosa, estaremos no ar mais uma vez com mais um programa Manhã na Rio, no 1400 AM, no Rádio Rio de Janeiro.am.br e também aqui na live da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook. Obrigado a você que compartilhou a transmissão do programa. Continuem compartilhando, compartilhando e continue com a audiência no Mulher Brasileira. Bom final de semana. Obrigado, Cíntia, Leila, de novo, Kleber. Eu adoro. O Kleber deve estar rindo em casa. É. Tá de férias. Tadinho do Kleber. Não consegue sair de férias, gente. É, não consegue. Tchau, Fafê. Obrigado. Tchau.